Para fazer o balão, vocês vão precisar apenas de papel colorido, a cor que você tiver. Se não tiver esse papelzinho colorido, sempre pinta o quê? A folha branca da cor que você quiser. Nós vamos cortar esses papéis coloridos desse tamanho aqui, comprido e um pouquinho largo aqui nas laterais. Vamos cortar várias fitinhas deles. Vamos precisar de uma tesoura sem ponta e vamos precisar de um grampeador. Isso mesmo, simples, rápido e fácil. Vamos lá, colorido, e sempre cortar nesse tamanho aqui que a tia Thaís está mostrando para vocês. Vamos cortar várias fitinhas dessa cor. Então, eu vou pegar aqui e vou medir aqui com a minha tesoura. Vou cortar aqui o espaço onde eu vou cortar. Então, vou cortar aqui e vocês cortem em casa e acompanhem a tia Thaís fazendo. Se tiver muito rápido, vai pausando o vídeo junto com quem está aí com você de adulto e vai acompanhando. Aqui nós estamos cortando, vou cortar mais e nós vamos simplesmente montar o nosso balão. E acho que aqui já tá, vamos ver. Vou juntar aqui, ó, todos os que eu cortei. Vou juntar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 peças. Agora, nós vamos dar formato a esse balão. Você vai pegar aí, ó, a partezinha aqui e vai fazer esse formato que a tia Thaís está mostrando aí no vídeo pra você. Ó. Um pedacinho de cada. Segura a pontinha aqui. Nesse formato, ó, vamos grampeando para ficar nesse formato aqui que a tia Thaís está mostrando para vocês, ó. Grampeia um aqui. Agora, desse lado, o mesmo formato. Grampeamos aqui. Agora, separa os outros dois lados. Ó, você tem que deixar ele nesse formato aqui que a tia tá colocando pra vocês aí. Essa parte do meio, você tem que deixar ela solta, porque ela que vai dar a base pra você escorregar a lateral, ó. Segura a que tá no meio e você vai escorregar a lateral aqui, ó, do balão. Escorregou a lateral do balão, ele criou esse formato, é só grampear mais uma vez. Quanto mais papel você colocar, mais colorido ele vai ficar. Essa é a base do nosso balão. Nós vamos utilizar, então, palito de picolé. Olha aqui, ó, palito de picolé. Vamos utilizar aqui papel na cor vermelha e amarela. Se você não tiver, você pode pintar a folha branca nessas cores para você utilizar aí. Então, nós vamos utilizar papel na cor amarelo e na cor vermelha. Vai utilizar também um barbante e tesoura sem ponta. Sempre que for utilizar a tesoura, peça ajuda de um adulto, quem está aí com você. Então, vamos para a montagem. Vamos utilizar primeiro o palito de picolé. Você vai fazer esse formato aqui com palito de picolé e com cola. Você vai passar cola nas laterais e vai formar esse quadrado. Vou passar cola nas laterais e vou passar aqui a formar um quadrado. Então, vamos passar aqui na outra pontinha a cola.
Você pode fazer só com uma base, ou você pode colocar mais palitos um em cima do outro, para a sua fogueira ficar mais alta. Olha, se você coloca, mais a sua base da fogueira vai ficar alta. Então, vamos continuar aqui. Agora, depois que você colou e fez toda a base da sua fogueira, chegando a esse ponto do quadrado, você vai separar ele de lado e vai vir para o papel. Vai pegar a tesoura sem ponta, com a ajuda do adulto, e você vai cortar fitinhas de papel, fitinhas finas, inteira, ó. Vou cortar uma aqui para vocês verem. Fitinhas dessa largura aqui, mais ou menos. Olha aí, ó. Vou colocar em cima do amarelo para ver. Então, você vai cortar tanto do vermelho quanto do amarelo essas fitinhas, que é o que vai dar forma à sua fogueira. Vou juntar aqui e vou recortar mais. Aqui, eu já recortei várias fitinhas na cor vermelha e amarela. Vou juntar essas fitinhas. Juntei todas elas para o mesmo tamanho. E vou fazer o quê? Simplesmente dobrá-las aqui e amarrar um barbante na ponta. Ela vai ficar nesse formato. E você depois vai espalhar para poder formar a fogueira. Então, vamos lá. Então, eu vou pegar aqui, ó. Dobrei aqui, segurei esta ponta, vou abrir a minha fogueira. Deixa sempre folgadinha. Olha aí ela tomando forma aí, a nossa fogueira. Vamos abrindo mais. Aqui está. Agora eu vou pegar o barbante e amarrar aqui essa ponta que eu já separei. Vou amarrar ela aqui. Com a ajuda do adulto em casa, você amarra aí. Para segurar o formato da fogueira. Cortei a outra pontinha do barbante. Ela tem que começar a tomar esse formato aqui, ó. Não aperta muito o barbante, porque você vai precisar movimentar aí a fogueira. Então, agora eu vou dar só mais um nozinho. Já vi já como é que ela tá. Mais um nó. Aqui já começo a ter o formato da minha fogueira. Vou pegar aqui o que eu colei de palito e vou colocar a minha fogueira dentro dessa base aqui, ó. Então, quanto mais papel você recortar para fazer essa fogueira e quanto mais palito de picolé você colocar, mais base ela vai ter para segurar e ficar como? Em pé. Realmente no formato de uma fogueira. Vou colocar aqui só para vocês terem ideia, para poder fazer aí na casa de vocês. Espero que vocês tenham gostado do formato da nossa fogueira. É um formato simples, legal e fácil de fazer. Vamos colocar aqui como se fosse realmente a lenha espalhada em volta da fogueira, para segurar ela aqui. Vou botar outro atrás. Então, quanto mais você colocar a base alta, mais a sua fogueira ficará em pé.